tal curtir esse visual? Apresentamos para você a Cachoeira das Corujas, mais um presente da natureza no Piauí. Localizada no município de Santo Antônio, essa é uma das cachoeiras bem frequentadas. A chegada na Cachoeira das Corujas se dá justamente por cima da queda d'água, que é para já deixar você com toda a empolgação que o cenário merece e poder contemplar tudo isso ao redor. Nada como um mergulho nessa piscina natural ou ficar aqui só recebendo a força da água. E então, partiu Cachoeira das Corujas? Saiba mais em conheçaopiauí.com.